Agora a prorrogação, dois tempos e cinco, porém. O EPCF se classifica para a final do Sub-17 paraibano, Campeonato Paraibano de Sub-17. Jogo totalmente adverso, Fúria Futsal irreconhecível em casa. Tempo normal perdeu 4-1 para o EPCF, na prorrogação aí 1-1, dando os créditos à vitória do EPCF também e a classificação para a grande final, como foi o jogo para você do Fúria Futsal. Na verdade é o famoso não é nosso dia, né? Tem, toda a equipe passa por isso de não ser o dia dela, e hoje infelizmente foi o nosso. A gente não conseguiu encaixar o jogo, fizemos várias mudanças, tanto de defesa como de ataque, mas a bola não entrou, né? Então, mérito para a equipe adversária e que eles tenham um bom sucesso na competição. Agora dentro do ginásio, o Ronaldão aqui em João Pessoa, 4-1, devolveu o placar com um agravante positivo, que é a questão do 4-1, gol a menos, né? Levou o Fúria aqui e deu aí o empate na prorrogação. Como foi esse grande jogo aqui, Carlinhos, essa classificação para a final? Graças a Deus, Felipe, você comprovou e viu daquilo que nós já imaginávamos e prevíamos. O jogo aqui no Ronaldão não estava nada definido após o 4-2 lá em Guarabira. Não estava definido, estava em aberto a classificação, porque eu convivo diariamente com o futsal da nossa escola em diversas categorias durante todo o ano, e vejo o desempenho dos nossos atletas numa quadra 40x20 bem melhor do que o rendimento que eles têm lá no ginásio municipal do Zenomão. O Guarabira está precisando muito de uma quadra dessa, né, cara? Justamente. E eu acreditei durante todo o tempo que nós conseguiríamos vencer o jogo e levaríamos o jogo para a prorrogação. Lógico que quem vence no tempo normal, ele entra com uma energia duplamente positiva, e foi o que ocorreu. Vencemos no tempo normal 4-1, fomos beneficiados por podermos empatar. Tínhamos apenas duas faltas no segundo tempo e o direito de poder usar essa falta quando exigisse. Tínhamos dois atletas pendurados, optamos em não colocá-los nele porque precisávamos fazer uma marcação, e funcionou. Graças a Deus, Guarabira, em mais uma final. Você sabe da dificuldade que é, e eu só tenho aqui a agradecer aos meus amigos de Guarabira que ajudaram para que a gente pudesse aqui estar. É de uma felicidade muito grande poder elevar o nome de Guarabira, o futsal de Guarabira, no mais alto lugar, que é o Campeonato Paraibano, em mais uma final. Essa emoção é de 22 anos de escolinha, né, Carlinhos? É verdade. A escola ela tem uma trajetória grandiosa. Eu digo sempre para os nossos atletas que chegar em finais, como nós já chegamos, é de muito orgulho para nós e de orgulho para nossos atletas também. Eu quero aqui agradecer por você ter vindo prestigiar, mostrar para o povo de Guarabira o nosso futsal. Eu só tenho aqui agradecer e dizer que vamos continuar trabalhando com humildade e buscar o bicampeonato e mais uma Taça Brasil, se Deus quiser, respeitando logicamente o adversário que vai surgir da outra eliminatória. O caminho para que pudesse aí o EPCF estar na grande final, como foi esse começo de jogo e esse grande jogo que aconteceu aqui no ginásio, o Ronaldão? Graças a Deus eu consegui fazer esse gol, mas não é mérito meu, né? É mérito de toda a equipe, que a partir de um treino, desenvolvimento, a gente sempre está um do lado do outro, e hoje quando a gente resolveu jogar bola, o que não aconteceu em Guarabira, não pude jogar, mas estava gritando com a equipe lá, tentando ajudar da melhor forma. Lá, infelizmente, a gente não conseguiu o resultado. E aqui, graças a Deus, saímos vitorioso. Tá aí o Gabriel. O Gabriel que é filho de Carlinho, né, rapaz? Tá ali com o pai é meio complicado, porque pega no pé mesmo. Eu acho que pega mais no pé seu do que todo mundo, porque é o filho. E como foi essa conquista da vaga, Gabriel? E você que foi hoje esplendoroso aqui na parte de trás da sua equipe, na defesa, e fazendo grandes cortes aí para que pudesse aí poder tá na grande final com esse grande jogo aqui no Ronaldão. Aí, Felipe, isso é mérito de muito trabalho da gente, muito treino. Na fase de grupo a gente não fez bons jogos, não. Nenhum, acho que só o primeiro jogo lá em Guarabira.
foi um grande jogo mesmo, um grande jogo digno do futsal paraibano. Mas em nenhum momento a gente deixou acreditar, mesmo depois da derrota, mesmo de muitas pessoas vinham dizer, esse time tá horrível, quem era esse menino, que o resultado não saía. Mas a gente sempre acreditou, sempre tava treinando, todo mundo junto. Às vezes alguns meninos que são de fora, que não tem condições de treinar, mas no jogo tá com a gente, e a gente dá o maior apoio a eles, que não convive com a gente lá no treino, diariamente. E final seguido, né? Ano passado, a gente tava junto. Eu, infelizmente, só pude jogar dois jogos, como vocês sabem, mais que meu joelho. Voltei na final, mas só pra estar lá mesmo, só pra viver aqui. Sinto muitas dores ainda. E eu tive pra mim que, mesmo depois daquela final, eu até percebi depois que o jogo falou comigo, eles estavam muito felizes. Eu tava feliz, realmente, tava muito feliz de ter chegado na final. Mas eu senti que faltava outra coisa, faltava estar participando, estar participando em todos os jogos. E esse ano aconteceu. E pude ajudar minha equipe em todas as partidas que não estava suspenso. Mas é mais só realizado de estar na final com o PCF, com a equipe do meu pai, da minha cidade. E a gente vai para a final e vai com tudo, vai tentar trazer esse time para Guarabira novamente.